feels warmer sleeping here alone. You know I dream in color and do the things I want. You think you got the best of me? Think you've had the last laugh? Fala, Joyce! E aí, como é que tá? Beleza? Beleza! Tudo bem? E aí, me conta. Que coração? Que gente... Tá mil, vamos ver se eu aguento. Primeiro salto? Primeiro. E aí? Primeiro de muitos. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Obrigado. Entendeu o treinamento direitinho? Perfeito. Bora se divertir então? Bom salto pra nós! Pra nós! Aproveita, hein? Quero ver! Vamos lá! Uhul! Bem-vindo aí, Fox!
Joyce? Meu, e aí? Sensação única, maravilhosa, meu Deus, obrigado! Obrigadão, valeu! Parabéns! Meu, muito bom! Belo Santo aqui com a Joyce na sua paraquedismo. Ai, muito bom! Valeu!